Fala, meus queridos, olhem o relato da Vilma, que afirma que a tosse dela vem de muito tempo. E pessoal, a tosse seca crônica associada a um pigarro, associada à falha na voz, associada àquela baba aqui na garganta que não sobe nem desce, dentre outros sintomas, como a garganta seca também, isto, até que se prove o contrário, pode ser o refluxo queimando sua garganta. E minha recomendação, Vilma, procure para ontem um otorrinolaringologista para que ele possa avaliar da melhor forma a sua garganta e passar o tratamento para que gradativamente vá controlando a sua tosse. Tá bom, minha amiga? Um grande abraço e se cuide!